Um mês com o teclado Wacom 5075B+. E temos que falar sobre 3 coisinhas importantes. A primeira é sobre a má difusão do RGB na lateral, que acaba atropelando as demais cores setadas pelo seu perfil RGB. Outro detalhe é a duração da bateria. É infinita se o LED estiver desligado, já agora, se você ativar o boost de FPS, vai mais rápido que o Mbappé. E por fim, o percentual da bateria não especifica quantos por cento tem. Um segredo para essa situação é você apertar o Windows mais I, entrar na central, conectar o seu teclado por via Bluetooth e a partir daí você vai ter como observar quantos por cento de bateria o seu teclado ainda tem. No mais é isso, não esquece de deixar o like, tamo junto, valeu!